amigos e minhas amigas do Amazonas, estamos em Manaus, estamos vindo resolver. Nós vamos trabalhar isso durante essa semana. Construção de um futuro melhor para as pessoas do Amazonas. A Igreja Universal da Constantino Neri. Muito bonita a igreja. Está, a direção está de parabéns. Podemos sentir a presença de Deus. Tivemos um dia muito corrido. Fizemos o Fórum Enoque Reis. Visitamos. Nós apresentamos a